Como um intérprete de Libras pode se posicionar profissionalmente no mercado? Quais estratégias são eficazes para destacar suas habilidades? A grande questão do intérprete de Libras para poder se destacar realmente, ter esse diferencial profissional no mercado, é justamente se posicionar como intérprete. Muitas vezes, e como um profissional, muitas vezes, quem está começando agora como intérprete de Libras, ou mesmo pessoas que já estão há algum tempo atuando na área da Libras, ou atuando como intérprete, muitas vezes se vê como querendo realmente fazer a diferença para a comunidade surda. E esse é um posicionamento, e isso é algo que é claro e que vai fazer total diferença para o dia a dia do intérprete e para o desenvolvimento dele, para ele, inclusive, ser reconhecido pela comunidade surda como aquele que realmente está ali como aliado e que vai fazer a diferença. A grande questão é que aquilo que as empresas estão em busca é de alguém que está posicionado como um profissional, como alguém que sabe o que fazer, sabe quando fazer, por que fazer daquela forma e, mais do que isso, está realmente posicionado dessa forma. Então, o intérprete de Libras, para ele estar posicionado profissionalmente no mercado, a primeira coisa é ele tem que ser conhecido. As pessoas têm que saber que você é intérprete de Libras. As pessoas têm que saber que você trabalha como intérprete de Libras. Então, nas suas redes sociais, nos status que você publica, por exemplo, no seu WhatsApp, no seu Instagram, no seu Facebook, ou mesmo em outras redes sociais, todo mundo tem que saber que você é intérprete de Libras e tem que ter formas da pessoa fazer contato com você, ou mesmo da empresa fazer contato com você. Porque senão, fica muito daquilo que, ah, eu sou intérprete de Libras, mas ninguém sabe que você é intérprete de Libras, só os surdos. E quem, na maioria das vezes, vai te contratar para trabalhar profissionalmente com a Libras não são os surdos, embora eles possam sim te chamar para interpretar uma audiência, um atendimento. Atendimento médico, um exame, interpretar uma reunião na escola dos filhos, por exemplo, ou alguma coisa do tipo, como tantas vezes eu fiz, tanto voluntariamente quanto profissionalmente, junto a amigos surdos ou a outros surdos, amigos deles. A grande questão aqui é que aquilo que as empresas realmente estão em busca é de quem está preparado com a Libras e quem está preparado para ser essa ponte de comunicação. Então, os seus contatos têm que estar disponíveis. Você já tem alguma experiência como intérprete de Libras profissionalmente ou voluntariamente? Você está documentando isso? Você precisa de filmar aquilo que você faz, claro. Filmar a você mesmo, e não necessariamente ao surdo que está naquele ambiente, porque para isso você precisaria ter direitos de uso de imagem dele. Mas a grande questão aqui é que você precisa de ter algo, mínimo que seja, para poder mostrar nas suas redes sociais, por exemplo, ou mesmo num site que você vier a construir no futuro, que você é intérprete de Libras, que você sabe como interpretar para Libras. Porque é esse conjunto de as pessoas e as empresas saberem que você é intérprete de Libras e que você está ali preparado, que te coloca realmente nesse espaço de atuação, que te coloca realmente nesse espaço de ser contratado, ser contactado para poder ser começar a atuar ali profissionalmente como intérprete de Libras. Para além disso, existem inúmeras possibilidades em que você é quem vai fazer o contato com as empresas. Muitas vezes você é intérprete de Libras, você quer ser reconhecido como tal, e muitas vezes acaba ficando esperando que as empresas façam contato com você, ou que as pessoas façam contato com você, te mandando para interpretar. Isso vai acontecer? Vai. Mas para que isso aconteça, você precisa dar alguns passos antes. E dentre esses passos, todo mundo tem que saber que você é intérprete de Libras. Porque sempre vai ter aquela pessoa que conhece uma pessoa, que conhece uma outra pessoa que está precisando de alguém para poder interpretar algo. E é daí que vão começando a surgir essas possibilidades de fazerem contato com você. Mas tudo começa com você dizer para as pessoas que esse é o seu trabalho, que você está agora posicionado realmente como intérprete de Libras.
E aqui nesse canal tem várias coisas, vários materiais que podem te auxiliar nesse processo para você já começar a dar os seus próximos passos como intérprete de Libras, atuando, alavancando a sua carreira. Agora, se você quer ter o meu acompanhamento, o meu direcionamento personalizado, acesse o link aqui abaixo e vem participar da mentoria Intérprete na Prática. Esse é um programa especial de mentoria comigo, onde eu vou revelar para você os meus mais de 23 anos de experiência prática, atuando nos mais diversos espaços como intérprete de Libras. Tudo isso começa com você tendo acesso a um passo a passo estruturado em um método, em aulas em vídeo, com práticas especiais, materiais para baixar, organizado em 6 módulos, onde você começa entendendo mais dos bastidores do intérprete de Libras, dos aspectos fundamentais para a prática de tradução e interpretação, mesmo se você está começando do zero. Você vai entender também quais são os pilares da interpretação, quais são as técnicas melhores que existem para você interpretar do português para Libras, da Libras para português, quais são as diferentes abordagens de interpretação. Você avança entendendo realmente o ambiente de interpretação, para que você possa, de forma natural e intuitiva, liberar o incrível poder do seu cérebro, para você poder fluir na interpretação, aprender e desenvolver a sua memória de tradução, evitando cansaço mental e também saber como lidar com distrações no ambiente de interpretação. Você vai descobrir o poderoso fluxo de interpretação para Libras, que é um fluxo de 7 gomos que acontecem ao mesmo tempo durante o processo de interpretação, que vai desde você ouvir aquela mensagem, pensar nos detalhes dela, separar aquilo que é da cultura ouvinte, da cultura surda, reconstruir isso na língua de sinais e assim por diante. Então, são 7 etapas, são 7 gomos desse fluxo de interpretação que você vai entender aqui em detalhes. Além disso, você vai descobrir como que funciona a linguística da Libras na prática, mesmo que você nem saiba o que é a linguística ainda, porque você vê eventualmente de outras áreas. É que você vai entender na prática como aplicar os mais poderosos princípios da linguística da Libras, entender a Libras realmente em sua essência, sem complicações, entender a fonética, fonologia, morfologia, morfossintaxe da Libras. Eu sei que talvez para você esses termos soem como muito técnicos ou como algo só teórico, porque você já viu teoria num tanto de lugares. Mas fique tranquilo, porque aqui dentro você vai ver isso realmente na prática. Além disso, você vai ver os bastidores da interpretação para Libras. Você vai entender mais o real poder da interpretação e os bastidores de análise de interpretações reais, do português para Libras, da Libras para português, como que é o processo de escolha dos sinais, o processo de escolha das palavras, como se você estivesse realmente olhando sobre os meus ombros, entendendo realmente como que é o processo, esse desenvolvimento de interpretação para Libras. Tudo isso aí num método passo a passo para você em vídeo. Mas como se isso aí não bastasse, durante 6 meses, você vai ter o meu acompanhamento prático e personalizado, com 2 reuniões mensais, onde a gente vai estar ao vivo, online, em grupo, no Zoom. Eu vou tirar todas as suas dúvidas, vou te dar feedbacks, vou te orientar sobre a sua prática, vou fazer análise da sua sinalização, vou fazer análise das suas práticas em Libras, das suas práticas de interpretação que você vai fazer conforme eu for te orientando também, e assim você vai ter clareza do nível que você está agora e dos seus próximos passos. Porque muitas vezes a pessoa fica lá, já sabe algo, mas não sabe que sabe. Então fica lá tentando, você lapida demais uma determinada área, você se desenvolve muito bem naquela habilidade e deixa outros, se tornam pontos cegos na sua sinalização ou na sua interpretação. E aqui, nessas reuniões aí comigo em grupo, eu vou te orientar, eu vou te direcionar para os seus próximos passos. Essas reuniões você pode tirar todas as suas dúvidas comigo ao vivo nesse grupo. Esse é meu compromisso com você. A gente finaliza quando realmente todas as suas dúvidas estão sanadas ali dentro do grupo. Mais do que isso, você vai ter o meu acompanhamento prático e personalizado, focado realmente no seu perfil individual de aprendizado, que a gente vai mapear nesse processo, e nos seus reais objetivos. Então, imagine você tendo essa segurança de realmente saber que você está no caminho certo, realmente saber que você está interpretando a Libras com clareza, que o surdo realmente está te entendendo e que você pode caminhar com a comunidade surda aí nesses bastidores, se desenvolvendo ainda mais.
Para além disso, você vai ter acesso também às gravações dessas reuniões em grupo, tanto para você poder ver, rever e se aprofundar, quanto se eventualmente, aquele dia ali você tiver faltado, aí você pode rever a gravação, se aprofundar ainda mais. Você vai receber também o seu certificado dessa fase da mentoria intérprete na prática e vai poder se desenvolver ainda mais. E ainda preparei alguns bônus para você. Seus bônus começam com uma série especial de conteúdos inéditos e exclusivos em Libras para você realmente elevar a sua prática de sinalização. Você vai entender realmente como os surdos veem o mundo, com materiais práticos, didáticos e inéditos que vão elevar a sua prática e a sua sinalização. Você vai descobrir como desenvolver um posicionamento estratégico e profissional como intérprete de Libras, com modelos para você poder baixar de contratos, de currículos, de cartas de apresentação, de estratégias para você se posicionar nas suas redes sociais. Você vai descobrir ainda num outro bônus como se diferenciar e conquistar as melhores oportunidades de trabalho. São estratégias da sua marca pessoal, estratégias e técnicas para negociação salarial e também acesso a uma rede de contatos para você se desenvolver. Você vai descobrir os segredos para receber de R$70 a R$250 reais por hora em um mercado em que muitas vezes os intérpretes cobram no máximo R$40 reais por hora. Você vai descobrir como que as empresas estão felizes em te remunerar bem, desde que você saiba provar e mostrar realmente o seu valor e ter esse posicionamento especial como intérprete. Para além disso, você vai ter ainda o mapa para passar em concursos e bancas avaliativas de Libras, com protocolos de preparação mental e emocional, para você estar tranquilo, concentrado, sem estresse, e também as melhores técnicas e estratégias para você poder passar nas provas teóricas sem cair em pegadinhas, dominando realmente a prática do protocolo para minimizar o estresse, a ansiedade e ainda como passar em bancas avaliativas para intérpretes. Você vai ter um outro bônus ainda, onde você vai descobrir como aumentar o seu salário com a Libras, porque eventualmente onde você já atua hoje é possível fazer isso. E eu vou te revelar técnicas de negociação eficazes, como identificar oportunidade de promoção e ainda um raio-x de novas oportunidades. Para além disso, você vai descobrir como interpretar em contextos educacionais, técnicas de interpretação em sala de aula, estratégias para se conectar com os alunos surdos, estratégias para se conectar e ter apoio real de professores e outros profissionais. E ainda um outro bônus que eu preparei para quem quer aprender como interpretar na igreja. Você vai descobrir como se preparar para interpretações religiosas, como ter o engajamento ali da comunidade surdos na igreja e recursos específicos para interpretações religiosas que foram algo que eu me aprofundei e me desenvolvi na prática por mais de 17 anos. Tudo isso está dentro do programa especial da mentoria intérprete na prática. E se você tem interesse em participar, acessa o link logo aqui abaixo, clica lá, preenche sua ficha de interesse, que meu time vai conversar com você pelo WhatsApp e para juntos nós trabalharmos nesses bastidores. Esse foi o episódio de hoje do Intérprete Memorável. Se você quer aprender, se aprofundar ainda mais como intérprete, acessa o link que está aqui abaixo, preenche lá a sua ficha de interesse para você entrar e participar da mentoria para intérpretes na prática. Agora, talvez você acompanhou esse episódio aqui, mas você nem Libras não sabe ainda, ou está no processo ainda de aprendizado aí, da Libras ainda, e aí você fala assim, Mads, mas como é que eu vou interpretar, sendo que eu nem sei Libras ainda? Tá tudo bem, eu tenho outros programas de mentoria focados no aprendizado da Libras e na fluência na Libras, passo a passo, com método passo a passo em vídeo, materiais para baixar, orientação personalizada e reuniões também ao vivo no Zoom para eu te dar feedback e te orientar dos seus próximos passos na Libras. E vou deixar o link disso também aqui abaixo na descrição e você pode acessar lá para nós trabalharmos juntos nesses bastidores. Esse foi o conteúdo que nós trouxemos hoje. E esse objetivo que nós temos aqui é justamente de multiplicar esse aprendizado da Libras e de técnicas práticas de interpretação, ou mesmo para você poder atuar profissionalmente ou voluntariamente como intérprete de Libras. Se você tem algum amigo ou amiga, um colega que
também quer aprender mais, quer se tornar intérprete de Libras, compartilha esse conteúdo aqui com ele, manda lá no WhatsApp, manda lá nos seus grupos de Libras, porque pode fazer muita diferença na vida dos seus amigos e também nas comunidades surdas. Se você quer ter o meu acompanhamento personalizado, passo a passo, para também se tornar um intérprete de Libras, ou mesmo para ampliar as suas possibilidades de atuação profissional na Libras e se aprofundar ainda mais, acessa o link aqui abaixo e a gente se vê lá dentro da mentoria Intérprete na Prática. Vai lá!